Bora ver. Quem precisou sair de casa neste sábado teve que arrumar alternativas para chegar ao local desejado. Com a suspensão da circulação de ônibus na capital, mais de 170 mil pessoas devem ficar sem transporte público. Aqui, no Parque da Lagoa, as paradas de ônibus já estão vazias. De acordo com o comunicado feito pela CEMOB, o transporte estará à disposição apenas para os profissionais da saúde. Esta técnica de enfermagem até que tentou chegar ao trabalho no horário e por meio de um coletivo, mas devido à diminuição da frota, não conseguiu. Esperou por horas no local até desistir. Eu vim do Bessa de carona com uma pessoa que também estava no ponto do ônibus, né? A pessoa me deixou até aqui, a Lagoa. Como eu presto assistência para uma empresa de serviço domiciliar, né? Então, assim, são pacientes também críticos, né? Não só nos hospitais, mas também pacientes que estão em internação domiciliar. O meu ponto de vista, né, devido a essa pandemia, né, lógico, teremos que ter o cuidado, a consciência, né? Creio que se ele colocasse algo de, por exemplo, álcool em gel nas entradas do transporte público, acho que facilitava muito, né? Apesar do transtorno causado para muitos trabalhadores, a ação é uma tentativa de combater o novo coronavírus. Para Dalberto Araújo, superintendente da CEMOB, a intenção é conseguir conter as pessoas em casa. Essa decisão foi pensando nisso, é uma decisão difícil, a gente pede a compreensão de todos, mas a prioridade é a vida e a saúde de todos nós. Contamos com o apoio de todos e isso vai permanecer durante 15 dias, como foi divulgado no decreto, e não é para ir para a praia, não é para ir para o lazer, tem que ficar num certo isolamento para garantir a segurança da sua família e de toda a população. Pedimos a compreensão de todos e é nesse sentido que a gente decidiu isolar as pessoas, para preservar as pessoas da saúde, que eles estão no momento, estão se doando, esses guerreiros estão aí num risco tremendo e a gente não pode permitir que eles entrem em contato com esse vírus e contamine essa rede. Então, para não colapsar o sistema, nós tivemos que tomar essa decisão. Uma decisão difícil, como ele falou, porém necessária, né? E além da suspensão dos transportes coletivos, bares e restaurantes também tiveram que fechar as portas. Mas acredite, na noite de sexta-feira, a